Alô, você extraordinário! Estou chegando para mais um Totalmente Versátil aqui na sua TV Ativa do Araripe. Para você que não sabe quem eu sou Mária Ferreira e apresento toda sexta-feira, como hoje, o nosso Totalmente Versátil. O Totalmente Versátil de hoje vai vir rodeado de coisas boas. Nosso assunto de hoje é poesia. Poesia é a arte de compor o que o sentimento acolhe. Vê que frase bonita. É da Rita Paidon, do livro A Cor do Infinito. E hoje nós estamos assim, com a cor da poesia, com a cor da alegria. E para deixar ainda mais bonito o nosso programa, a gente vai trazer para vocês uma poesia de autoria do Geovânio Feitosa. Daqui a pouco. E vamos conversar também, bater um papo bem legal com o poeta, cantor, compositor, instrumentista e muito versátil, Cacá Lopes. Então te convido, a partir de agora, fazer parte do nosso Totalmente Versátil. Vamos nessa! É, eu já lhe disse, a gente está começando o nosso Totalmente. E o Totalmente de hoje, dia 12 de janeiro de 2024, a gente traz muita energia positiva através das palavras bonitas que tocam e que mexem com os nossos corações, através também dos nossos poetas. São tantos poetas, tantas poetisas, tantas pessoas que retratam, que contam suas histórias, sua vida através da poesia, ou contam a vida e história de outras pessoas, que falam de sentimentos, que falam de coisas da rotina. Tanta coisa interessante a gente pode tratar através da poesia. Eu quero abraçar uma poetisa que eu conversei esses dias, que é a Elielma Carvalho, que ela faz a abordagem de assuntos muito importantes também através do cordel. Elielma, parabéns para você. Bom, e para a gente começar nessa temática de hoje, eu vou trazer uma poesia do Geovânio Feitosa. Geovânio é daqui da cidade, mora aqui na cidade de Araripina, salvo engano, ele é do Ceará também. E aí ele tem essa veia poética e quando ele está viajando, trabalhando, ele sempre para observar a natureza, segundo ele me contou. Ele é um pouco tímido e não quis gravar com a gente, mas mandou as poesias. Ele sempre manda as poesias para que a gente possa divulgar. E tem uma poesia que ele gosta muito, que é inspirada justamente em um dos ídolos que ele tem. Então, a partir de agora, nós vamos para a poesia do Geovânio Feitosa. Nascido lá no sertão, no interior do Ceará, levando nossa cultura para tudo quanto é lugar, devolvendo a esperança com poesia e muito amor, mostrando que a arte é tudo que devemos dar valor. Falando de amor de mãe ou até do professor, o tema é variado, no assunto ele é doutor. Ganhou reconhecimento, a fama se espalhou, está em todo o Brasil, foi até para o exterior. O poeta nordestino que transforma o saber, na poesia ele ensina o valor de cada ser. Há quem diga que não se emociona, mas para mim isso é conversa, porque eu sou um grande fã do poeta Braulio Bessa. Bem, essa é a homenagem do nosso querido Geovânio Feitosa para o poeta Braulio Bessa, um poeta que a gente encontrou, se não me engano, em 2022, lá na cidade de Exu. Foi de uma atenção com a gente, carinho. A gente vivenciou um momento bem interessante, que ele foi dar uma palestra lá na cidade de Exu e faltou energia na região. E ele não parou a palestra. Ele continuou conversando, palestrando, encantando a gente com as suas histórias e com as suas poesias. Para você ter uma ideia, todo mundo ligou só a luzinha do celular e ficou lá assistindo a palestra dele até o final. E depois ele até nos deu uma entrevista também, onde o Geovânio foi o nosso cinegrafista. E sempre agradeço muito a ele por esse momento e as pessoas que utilizaram os seus celulares como iluminadores para que eu pudesse ter uma conversa com o Braulio Bessa.
Então essa foi a homenagem do Geovânio para o Braulio e a gente sempre vai estar trazendo aqui no Totalmente poesias para a gente enriquecer ainda mais a alma. Falando ainda de poesia, falando de arte, de cultura, no último sábado, o poeta, compositor Cacá Lopes deu entrevista ao repórter, ao jornalista Roberto Gonçalves, na rádio Arari FM. Na oportunidade, a gente se encontrou lá na recepção e conversamos. Ele contou um pouquinho da história e a partir de agora você vai acompanhar o bate-papo que eu tive com o poeta, compositor e cantor Cacá Lopes. Vamos assistir? Bem, gente, hoje nós estamos na recepção da rádio Arari FM. Hoje ele esteve aqui fazendo uma participação no programa Debate Geral de Roberto Gonçalves e a gente aproveitou, né? Tem que aproveitar para conversar um pouquinho com ele, Cacá Lopes. Cacá, seja bem-vindo ao Totalmente Versátil. E o Totalmente Versátil, ele fala muito sobre a questão da cultura, a cultura regional. E você é um ícone para a gente na cultura local. Eu queria que você contasse um pouquinho da sua história, não só da história do Cacá, mas desde Edivaldo, que muita gente, às vezes, não associa. As pessoas da minha geração conhecem, sabem quem você é, mas as novas gerações não conhecem, não sabem da sua história. E a gente queria contar um pouquinho dessa história. Pode ser? Pode ser, sim. Muito obrigado, Mari Ferreira. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui no teu programa. Na TV Ativa do Araripe, né? Mandar um abraço para todos os seus ouvintes, todas as pessoas que estão te acompanhando pela internet e tal. Essa nova geração confunde ainda o Edivaldo Lopes com o Cacá Lopes, né? O Edivaldo veio antes na época do rádio, né? E a gente está celebrando 40 anos da gravação do primeiro disco, que é o primeiro compacto. Compacto era um vinil feito em cera, que era cera de carnaúba, né? O fonograma era gravado e impresso no disco, né, que tinha o lado A e o lado B, né? Então para essa nova geração tem que explicar, né? Exato. Porque depois veio o vinil grande com 10, com 12 faixas, que é o LP, depois veio o CD e hoje a gente está no mundo do streaming, né? Hoje a gente está no outro patamar, mas o mais importante é que a gente está aí atravessando esses momentos aí e sempre produzindo, sempre mostrando nossa arte que vem aqui inspirada. Eu falei tantas vezes isso, que a minha arte é inspirada na poesia de Patativa do Assaré e na música do nosso querido grande rei do Baião. Muito bem. Aí eu estava ouvindo o programa, porque eu acompanhei o debate geral, estava ali dirigindo e acompanhando o programa. Você falou sobre essa primeira música que você gravou, que é a música... Você que Sonha. Como é que você chegou a essa composição? Eu tenho algumas composições que eu cito o sonho, né? Que acho que a gente tem que acreditar mesmo no sonho, né? Muita gente não acreditava que eu ia sair lá da Lagoa da Onça, zona rural de Araripina, e ir para São Paulo e gravar um disco. Antigamente era muito difícil gravar um disco, né? Hoje é fácil. Hoje em dia você grava um disco em qualquer computador em casa, é só baixar os programas e grava. Hoje está mais fácil gravar. Na minha época, né? Isso em 1983, 84, quando eu comecei, não era tão fácil assim. Então, a Você Que Sonha foi uma das primeiras composições que eu fiz e servia também, tanto para mim como para outras pessoas acreditarem no seu potencial. A inspiração para que as pessoas brilhem, né? É tanto que a faixa A do disco chamava Brilhar e a faixa B, Você Que Sonha. Eu queria que as pessoas brilhassem em suas profissões. Não era necessário ser só na música, só na arte, não. Podia ser em qualquer profissão, né? E aí eu só vim entrar no mundo da música nordestina em 1987, quando eu gravei Fruto do Sertão, uma música, um shot, que tocou muito aqui na região, tocou muito. Inclusive eu fiz um show chamado Show Edivaldo Lopes, Fruto do Sertão, no antigo cinema da cidade, Cine Capri. E o cinema comportava 500 pessoas e tinha gente sentada no chão, porque estava todos os ingressos vendidos. Foi um show muito importante, o show Fruto do Sertão. Outra coisa que eu sempre lhe acompanho e eu vejo muito essa sua
dedicação para a música e para a educação, né? Fazendo essa junção, que eu acredito que a educação é o caminho da liberdade, do desenvolvimento para toda a nossa população, para toda a humanidade. E tem um fato que eu queria mostrar, depois eu vou colocar também para que os nossos telespectadores acompanhem, que foi o momento que você participou do Jô Soares. Houve uma época em que todo mundo, todo artista tinha um sonho de se apresentar no programa do Jô Soares, né, na Globo. Eu me apresentei, ele estava no SBT. Então, assim, foi a partir daí que eu migrei para de Edivaldo para Cacá Lopes. Isso faz uns 20 e poucos anos, né, não sei exatamente, faz uns 20 e poucos anos. Então, aí voltando a falar da educação, a gente usa aqui, ó, aqui está figuras que lembram o cordel, a literatura de cordel. Depois de 25 anos de música, eu já fazia cordel na infância, mas não levava a sério. Aí comecei a produzir meus próprios cordéis, né, e levar o cordel e a música como ferramenta pedagógica a mais para a educação, para as escolas. Faço isso aí há mais de 20 anos, percorri muitas escolas da periferia, levando a... Porque você pode falar de matemática, de língua portuguesa, tudo em rimas, fica mais fácil. Você pode recontar histórias, né, livros famosos, tipo Cinderela. Eu peguei o clássico Cinderela e adaptei para o cordel em livro e depois para a música. Eu vou recontar em cordel uma história de primeira, falando de Cinderela, uma menina faceira, também muito conhecida como Gata Borralheira. Isso é muito conhecida a história da Cinderela. E eu levei ele para o cordel. E para a música também, ó. Viva o cordel cantado, tem encanto o cordel. No incentivo à leitura, vem cumprindo seu papel. Viva o cordel cantado, tem encanto o cordel. No incentivo à leitura, vem cumprindo seu papel. Então, tem que estar, porque o cordel alfabetizou muita gente, numa época que não tinha energia elétrica, só havia o rádio. O cordel servia como entretenimento do sertanejo. Meu pai comprava cordel na feira de Araripina e lia para mim, lia para os meus irmãos, minhas irmãs, né? O Pavão Misterioso, que no ano passado completou 100 anos, que foi publicado, é um romance muito, muito conhecido. Né? A história de Luiz Gonzaga, de Padre Cícero, de Frei Damião, a história do cangaço, recontado, revisitado em cordel, né, para essa garotada. E, inclusive, a língua portuguesa que eu falei anteriormente, por exemplo, para aprender português é preciso ser capaz, eu tentei diversas vezes, aprendi e tento mais, a minha voz ficou rouca com as palavras na boca, lendo da frente para trás. Esse é um poema do Costa Sena, meu parceiro Costa Sena. Eu fiz o estrangeirismo. Que a gente brinca com o excesso de palavra estrangeira que está aí nesse mundo globalizado. Alunos e professores, publicitários, artistas, operários, produtores, grafiteiros, jornalistas, um tema entra em ação, desnacionalização, o cordel busca conquistas. Não descaracteriza a nossa língua portuguesa, tão bonita e soberana, cheia de encanto e beleza, invasão exagerada de palavra estrangeirada é enorme malvadeza. Vem aí a Black Friday para se gastar um pouquinho, antes de pegar o voo tem que se fazer check-in, acesse o meu canal, dê um like, coisa e tal, mas antes faça login. Ou seja, a gente usa o cordel para entreter, para educar, como ferramenta mesmo na educação. Maravilhoso. Gente, outra coisa que eu queria frisar para vocês é que Cacá, ele tem uma maneira diferente de tocar, um método que foi você mesmo que desenvolveu, né, no violão. Vocês perceberam ele tocando, ele tem um jeito todo especial de tocar. Eu queria que você falasse também sobre essa sua... Esse seu método que você criou para alcançar a música, que eu sou apaixonada por violão, mas eu tenho uma dificuldade imensa. Eu coloco dois acordes e não vou mais para canto nenhum. A questão da superação, né, que é importante, de você acreditar, né, no teu sonho. Eu tive paralisia infantil há quase 2 anos de idade, né, criança, e aos 9 anos comprei um violão e aprendi sozinho em casa a dedilhar, a tocar meu violão. As primeiras músicas que eu toquei, que eu aprendi, foi quando olhei a terra ardendo com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por
que tamanha judiação? Música da igreja, eu aprendi também várias músicas da igreja. Então é assim, eu uso três dedos da mão direita, nunca estudei música, toco de ouvido, sou autodidata. Né? O meu irmão teve umas. Quando eu comprei o violão, era para o meu irmão tocar. Né? Ele teve umas aulas com o Leda Alexandre, né? Aprendi a tocar também. E sozinho eu descobri que dava para tocar violão dessa técnica, que possa ser que exista diferente e semelhante, mas dessa forma foi uma adaptação minha, né? Própria. Né? Um jeito diferente de tocar violão. E isso é maravilhoso, mostrando que todo sonho. Eu acho que eu não aprendo, assim, eu não toco violão porque não é a minha prioridade. Minha prioridade é a comunicação e eu sempre estou buscando isso. Mas eu acho lindo e sempre estou aqui trazendo as pessoas que se superam, que mostram. Você é um artista nato e eu quero agradecer imensamente a sua participação no nosso Totalmente Versátil. Muito mostrando... obrigado. E o seu programa vai entrar no... Na estatística dos programas que eu já fiz, que foram mais ou menos 125 programas de televisão, agora mais um para entrar lá. Eu ponho tudo no meu computador, o nome, o dia, o nome da apresentadora, o apresentador. Então, assim, são muito tempo de estrada, né? Quase 40 anos, né? Então, eu fiz todos esses programas de televisão, pelo menos uns 10 foi nacionalmente, né? A nível nacional. E aproveitar o momento e pedir para as pessoas continuarem me incentivando através dos comentários, dos likes, da escrita, né? Meu canal no YouTube é Cacá Lopes Oficial, Cacá com C. Meu Instagram é @, né? Poeta Cacá Lopes, como diz o Luciano Huck. Vamos arrochar aí o... Não, ele não fala isso não. Vamos bombar, né? Ele fala bombar. Vamos bombar o @ de Cacá Lopes. É @ poeta Cacá Lopes. Aí a gente que é aqui do Nordeste, vamos arrochar, minha gente. A gente cria o próprio jeito, né? A gente cria o nosso próprio jeito, né? Vamos arrochar aí, pessoal. Arrocha, Cacá Lopes. Cacá, muito obrigada. Obrigado, e sucesso pra você sempre. Um abraço a toda a equipe aí da TV, que eu já participei outras vezes, né? Martinho, pra toda a sua. O Elias. É muito bom estar aqui para poder deixar essa imagem afetiva através da comunicação, da arte. Muito obrigada. Eu sou Maria Ferreira, do Totalmente Versátil, hoje conversando com o nosso poeta Cacá Lopes. E aí a gente vai arrochando o nó, bombando, como ele disse, o @ poeta Cacá Lopes. Quero agradecer ao Cacá pela atenção, a Elielma Carvalho, a esposa dele, também muito atenciosa, conversou bastante com a gente. Inclusive, a gente está aí já marcando um momento para que ela converse sobre a sua atividade como cordelista. Ela que começou assim devagarzinho, mas que está aí já com seus cordéis, e ela vai trazer um pouquinho dessa história também aqui no Totalmente Versátil em breve. Não vou dizer qual é a data que a gente vai trazer a Elielma também para uma conversa, mas logo logo ela vai estar com a gente para contar um pouquinho da sua história e da sua experiência enquanto escritora e cordelista. Bom, para a gente começar o ano assim, com boas energias, com boas leituras, desejo que você toque mais nos livros, que você leia mais, que você esteja mais presente junto à arte, junto à literatura, junto à música, para que a gente possa trocar ideias, para que a gente possa fortalecer esse universo cultural. E por falar em universo cultural, está acontecendo lá na Serra do Jardim um momento em que o Cacá está conversando, está interagindo com outros artistas. Depois a gente traz imagens também desse momento lá na Serra do Jardim, na propriedade do nosso amigo Murilo, tá certo? Quero agradecer a você que ficou comigo, que sempre tem me apoiado, que sempre tem aí compartilhado totalmente, que tem deixado as suas curtidas, seus comentários, são muito importantes para o canal, muito importante para a TV Ativa, para a gente saber como é que você está reagindo aos nossos conteúdos, o que é que você está achando dos nossos conteúdos, e continuo pedindo. Se ainda não se inscreveu, se inscreva, deixa aí umas curtidas, uns likes e, é claro,
não só no da TV, mas também no Totalmente Versátil, onde você encontra os recortes e alguns outros assuntos diferentes do que você costuma encontrar aqui na TV Ativa do Araripe, tá certo? Siga-nos nas nossas redes sociais, tem Facebook, Instagram, onde você pode nos encontrar e dê sugestões. Traga a sua opinião também, porque ela é mais importante do que tudo aqui, tá bom? Beijo no coração, muito obrigada a toda a equipe da TV Ativa do Araripe, Nicole Serafim, sempre ali na técnica, e você, principalmente, que está em casa, aí interagindo com a gente. Um cheiro no coração e para você, minha gratidão. Totalmente versátil.